Shalom lekulam. Eu vi agora uma conversa interessante sobre três membros: Washington, Rafael Gomes e Youssef Ben Youssef. Então, eu quis dar uma resposta, porque na verdade é boa linha, uma pequena boa linha. Então, eles estavam falando de Baruch Haba. Baruch Haba em hebraico significa bem-vindo. Agora, quando se fala para homem, se fala Baruch Haba. Baruch Haba. Quando se fala para a mulher que entra, você fala Brucha Haba'a. Brucha Haba'a. Quando se fala para um grupo de homens, um grupo de pessoas, você fala Bruchim Haba'im. Bruchim Haba'im. E quando se fala para mulheres, se fala Bruchot Haba'ot. Bruchot Haba'ot. Agora, acho que em português é a mesma coisa. Bem-vindo, bem-vinda. Bem-vindos, bem-vindas. Agora, só uma coisa interessante, tá bom? Baruch vem da palavra bracha. Bracha é benção. Então, igual como você está abençoando a pessoa que chega, você fala para ele, bem-vindo, Baruch haba, que você vem da palavra bracha. Você chega e você recebe bracha da pessoa que está falando isso. E outra coisa, tem a palavra bracha e tem a palavra brecha. Bracha é benção e brecha é piscina. Ok? Bracha, benção e brecha, piscina. Então, é isso. Toda rabá, litraot.